Adivinha o que eu vou jogar? Fall Guys! Olá! Eu sou o Celso Portioli caindo! Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Vamos lá, Fall Guys! Essa bagaça não é fácil, não. Vamos jogar! Ô, louco, bicho! É, meu, vamos lá, bicho! Essas são as Olimpíadas do Portioli, bicho! É, do magrão aí, meu! Corra e equilibre-se das gangorras para chegar ao final, bicho! Vamos lá, meu! Esse aqui sou eu, tudo coloridinho aí, tá vendo? Esse aí sou eu, vai! Vai, gol, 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 pula! Já! Não é possível! Vai, vai, vai! Pula! Já me derrubaram ali! Vai, pulando azul! Vai, não, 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 não bobeia não, não bobeia não! Vai, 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 vai! Pula no amarelo! Vai, vai, vai! Não! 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 Vai que você vai bem, vai que você vai bem! Por que que os caras... Ah lá, vai, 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 vai! Não desiste não! Não desiste não! Tira esse cachorro quente da frente aí, vai! Isso, boa! Vai que você tá bem, você tá alcançando o povo! Vai, vai, vai! Pula no amarelo! Mas não cai não! Não, não, não cai! Sobe, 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 sobe! Vai, vai, vai! Tem outro feijão verde ali, vai, vai, vai! Aí, vai agora, vai, boa, boa, passa esse feijãozinho, passa isso aí, passa o seu amiguinho aí. Vai, pula agora, vai, vai, pula, pula aí, vai, vai embora, vai embora, vai embora, embora. Aí, vai. Agora, ah, não, peraí, peraí, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Espera voltar. Espera voltar. Aí, vai, vai, pula no azul, aí! Vai lá, vai, pula na laranja, não vai escorregar! Aí, vai, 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 boa, boa, boa! Pula agora! Aí, moleque! Tá indo bem, tá indo bem, tá indo bem. Vai pro lado, vai pro lado. Aí, vai, vai. Não, espera, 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 espera. Pula, aí, aí. Ah, te derrubaram, te derrubaram. Vai, vai, vai. Cuidado, cuidado, cuidado com esse cavalo aí. Cuidado. Cuidado. Vai, vai, pula aí. Pula aí. Aí, não, não cai, não cai que você tá indo bem. Vai, vai, não! Não! Caramba, eu tava indo bem. Vai pra esse lado aqui, vai. Vai, você vai ser eliminado, cara. Você vai ser eliminado. Vai, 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 vai. Agora, agora, agora. Agora, não, vai, vai. Aí, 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 aí. Aí, sobe, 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 sobe. Agora, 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 agora. Vai, pula. Aí, vai. Vai que você tá no jogo. Vai que você tá no jogo. Vai, moleque. Vai. Não, não era isso. Eu cego mesmo. Vai aqui, vai, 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 vai. Pula. Aí, boa, boa. Vai pro outro lado, vai. Vai na amarela, vai na amarela, vai na amarela. Vai na amarela, vai na amarela, vai. Sobe, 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 sobe. Agora, agora, agora. Sai daí, seu cavalo, sai daí. Não vem não, rapaz. Não, não vem não. Não, não vem não, não vem não, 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 não. Cadê? É ali. Vai, vai, pula. Aí, boa. Vai, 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 vai. Vai, sobe, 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 sobe. Não é possível. Vai que você consegue ainda, vai que você consegue, vai que você consegue. Ah, eliminado, não. Caramba, eu não vou assistir os outros, eu quero jogar de novo. Pô, agora me colocaram na porta aqui, na porta. Eu queria de novo a gangorra, pô. Agora que eu joguei uma vida na gangorra, vai. Vai, sai da frente aí, ô cavalo. Vai, pulou ali, pula ali, pula ali. Vai, vai, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Ei, pula isso aí. Deu errado ali, vai pro lado, vai pro lado, vai pro lado. Vai pro lado, povo, o pessoal tá te passando. Vai embora, rapaz, vai embora. Vai lá, lá ali, ó. Passa ali, ó. Passa ali, vai, vai, estão te atropelando. Vai, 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 vai. Pula, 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 pula. Aê. Vai, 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 vai. Qual que sou eu? Ah, eu tô ali na frente, ele tem outro igual ali. Vai, vai, que você vai conseguir, vai que você vai conseguir, vai que você vai conseguir. Ah, moleque. Boa, boa, boa. Não faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia do que é isso aqui. Vai. Vai, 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 vai. Aí, vai. Puxa, ah, você. Eu fui massacrado. Eu fui massacrado. Eu tô indo só na paulada. Tô indo só na paulada. Vai, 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 vai. Pula, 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 pula. Pula que você tava indo bem. Pula. Pula, pula, vai, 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 aí, vai, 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 passa, passa, pá! Não consegue, né? Ah, é possível, olha, olha onde eu tô, olha aí, eu... vai, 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 aí passou, vambora, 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 não é possível ter alguém pior do que eu, passa direto, não, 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 vai, passa, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora que tá chegando, vai, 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 ó o sanduba, pula, aí, tem problema não, continua, continua que tá indo bem, vai por aqui que é mais rápido, vai, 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 passa aí, passou, moleque, vai que você vai conseguir, pula, pula, aí, vai, pula, não! Vai! Pula! Ai, pulou no outro! Ai, meu Deus do céu! Vai! Eu tava indo bem! Pula! Ai. Ah, agora eu perdi a linha, vai! Pula! Pulou! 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 Aí!
Aí, isso aí, pulou e pulou errado. Vai, eliminado, não deu pra nós. Essa aqui também nunca joguei. Mas vamos que vamos, vença os obstáculos e corra até a linha de chegada, sempre, né? Taca ali pau, vai. Vai, já todo mundo já vai cair, vai. Pula, já cai embaixo, já não deu lá, cai todo mundo. Vai, levanta logo, feijão mole, vai. Pula, você entrou embaixo aí, meu filho. Ai, meu Deus do céu. Não quer saber não, vai junto com o povo, vai. Aí, isso, tá indo bem. Vai junto com o povo, aí, tá indo bem. Tá no bolo. Tá no bolo, tá bom. Vai, essas bolas vão pegar justo em mim. Aí, eu falei. Vai, passei. Vai, que você vai classificar. Vai que você vai classificar. Ah, moleque. Ah, ok. Aí. Meu Deus do céu. Aí. Ah! Quer saber de uma coisa? Eu não entendi nada. Tá feliz por quê? Seu feijão. Vamos lá, portões infernais agora. Vai, gol. Não dá bobeira não, vai. Aí. Ih, já bobiei. Aí, já passei. Vai nesse aqui. Aí, boa, passou. Vai embora. Vem. Calcula. Esse aqui vai dar. Vai. Passou também. Vai, moleque. Agora é lama. Vai dar nesse aqui. Ah! É por isso que é infernal. Tem um buraco ali, ó. Vai dar. Ah! Não é possível. Vai dar. Eu vou nesse aqui de novo. Vai. Subiu. Baixou. Não consegue, né? Eu não peguei a mãe ainda de derrubar os outros, porque a galera me derruba muito, entendeu ou não? A galera judia de mim. Vai. Para não, que você tá indo bem. Para não. Vai. Vai pra não desiste, não. Pula na amarela. Vai embora. Não era pra cair, moleque. Pula na rosa, vai. Não cai. Pula na azul. Vai. Pulou. Vai embora agora, vai. Isso, concentra, pula ali. Vai, agora vai, subindo. Esperar o quê? Azul? Ah, já tá ali, azul, vai. Vai, volta pra lá. Pula na rosa. Você caiu, mas não desiste, não. Vai embora, moleque. Vai embora pra cá. Vai, aí, pula. Pula na amarela. Vai. Não, moleque. Você tava indo bem, moleque. Vai pra cá. Vai subir. Pula. Pula na amarela. Pula. Vai. Aí, pula. Não para não. Não desiste, não. Vai que você vai conseguir. Vai. Pula. Aí, não. Segura. Ah! Não é possível. Eu nem sei onde que eu voltei aqui. Vai. Quer ver? Eliminado. Vai. Aí, vai. Ah, não. Bateu, não. Você eliminado. Tá longe ainda. Que tristeza. Vai. Pula. Aí, vai. Isso. Tchau, bobão. Caiu você aí. Vai você aqui agora. Pula aí. Vai. Não. Vai pra esse lado aqui. Pula ali. Aí, vai dar! Meu Deus! Ai, que alegria! Ai, meu Deus, eu tô tão feliz que deu! Olha o que veio pra mim, combinação perfeita, o pior jogo pra mim. Uva é aquela frutinha ali, não sei o que que é. Uva é aquela frutinha. Aquela frutinha. Aí. Boa. Aí. Boa. Ah! Eu fiquei com ódio que eu confundi. Aí, moleque. Boa. Você tá liderando a bagaça aí. Vai, pulando essa aqui. Aí, quebrou também. Vai, boa. Vai atrás daquele ali. Aquele ali tá com sorte. Vai. Pulou, não deu. Vai nessa aqui então. Aí, boa. Fica em segundão aí. Vai nesse aí.
Pulou, vai, pula aqui também. Aqui, vai embora. Vai embora. Pulou lá também. Você tá bem, você tá bem. Vai. Pulou ali. Carinha tem sorte, hein? Tá acertando todas ali. Ali, vai na canto ali, vai. Vai, pula. Beleza. Vai, vai, vai. Vai que tá todo mundo caindo em cima de você aí, cara. Vai, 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 vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Deu, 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 deu. Classificado. Foi classificado. Portões infernais. Ih, esse é difícil. Bom, o grande lance é que até agora eu não consegui passar do segundo round, né? Esse aqui é vai verdade. Abrir. Ih, pula, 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 pula. Aí, pulou, boa. Aquele ali vai fechar, aquele ali vai abrir. Pula, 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 pula. Aí, aí, boa, passou. Aquele ali vai abrir, aquele ali vai. Pula, pula, pula. Ah! Se deu mal. Vai. Aquele ali vai abrir, vai abrir. Aquele lá vai abrir, vai abrir, vai abrir, vai abrir. Aquele não abre, idiota. Vai embora. Aê, isso passou. Passou, vai, tem gente, muita gente na sua frente. Aquele vai abrir, aquele vai abrir, esse aqui vai abrir, pula, pula. Aí o cara te derrubou ali, cavalo. Agora acelera, vai, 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 pulou! Aí, boa, vai, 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 vai! Eu tô vibrando demais, eu tô vibrando demais que eu tô conseguindo. Sai daí, seus podres! É só os bão! 29 classificados, vamos lá. Mas como que é o negócio? Eu não entendi. Ele roda e aí? Ele roda... Ah, pulei... Ah, é em cima e embaixo? Ah, entendi, tudo bem. Ah, mas em cima ele passa normal. Ah, aí vem o verde, pulei o verde. Ah, entendi. Vai chegar uma hora que o verde vai ficar junto com o... Ah, entendi. Não tem problema não. Mas tá, e aí? Tá, o que que tem? Pulei aí. Beleza. E ele vai fazendo o quê? Ah, ele vai ficando mais rápido, é isso? Ah, entendi, entendi. Então beleza, agora então vamos lá. Agora eu saquei! Ai, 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 já entendi o que acontece. Eu fui classificado. Eu fui classificado, não sei como. Na ponta dos pés. Nunca joguei. Evite os pisos falsos. Ah, esse é bom, já tive no meu programa esse aqui. Como assim? Como que eu vou saber que é falso? Ah, já sei. Já fiquei sabendo ali, ó. Vai por aqui, vai por aqui. Aí, aí, aí. Vai por aqui. Ai, meu Deus do céu. É difícil, hein? Olha lá, vai atrás da galera aqui, ó. Aí, aí. Vai atrás da galera, vai atrás da galera, vai atrás da galera. Vai. Não, não dá bobeira, não. Vai, vai, vai. Vai. Vai atrás da galerinha. Isso, ali tem mais um ali, ó. Ali, ali, ali. Ali, vai pra cá, vai pra cá. Vai, pisa pra cá, pisa pra cá, pisa pra cá. Aí, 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 caí, rapaz. Eu fui querer fazer o caminho. Eu fui querer dar uma desperto e bobiei. Aí, ó. Ah, eliminado. Eu fui querer dar uma desperto e não deu. Galera, até o próximo vídeo. Se inscreve aí, deixa like, curte, aciona o sininho. Eu adorei, jogo mais esse pra ver se eu continuo. Eu ia entrar entre os 10 aí, não deu. Valeu, tchau. Aliás, dá pra ver quem vai ganhar, né? É a final agora, vamos ver quem vai ganhar, vai. Tá gravando? Tá, vamos ver quem vai ganhar. É a final daquele jogo que eu falei tchau, vamos ver quem vai ganhar. Sinceramente, eu não entendi. É quem quebra mais pisos, deve ser? É, não entendi. Esse é bom também, esse bichinho, hein? Ô, roupa feia do cão. É um esqueletinho, né? Tá. Já desceu pro azul. Ele vai... É quem estourar mais, é isso? Deve ser. Olha lá, tá andando aí, ó. Ó. Tem uns caras bons nesse negócio aqui, hein? Ó, vai longe, ó, ó. Caiu, e aí, aí. Esse já perdeu, então. Quem tá aqui? Quantos tem? Tem... De 9 tem 6, 7 eliminados. Só tem esse e o outro, ó. Só tem dois, ó. Aí, ó. Pulou ali, rapaz. Olha só... Ele se pula longe, olha lá. Ah, ele se joga, ó. Tem um macetinho pra se jogar aí, vamos ver. É só os dois, não, tem... Como? Tem o sétimo, o oitavo e o nono, então. Tem três. Fim do round. Quem ganhou? Ah, o vencedor foi esse aí, ó. Ah, rapaz, você joga isso o dia inteiro, né? Valeu, galera! Se inscreva no canal, aciona o sininho, deixa o like, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado, valeu!